é o Fred Silveira. Meu irmão Fred Silveira, que agora já podia ter tirado essa barba aí, essa barba dura e cheia, né? Dura de crescer e cheia de falha. Só que eu não vou encher muita paciência dele, não, porque hoje é aniversário dele. Então, já de pronto, eu e em nome de toda a equipe daqui do Cidade Alerta, da Record TV Goiás, a equipe do Twitter aqui, o Dudu tá falando também, que adora pegar no seu pé, Fred. Em nome de todos nós aqui, parabéns, meu irmão. Que Deus te abençoe, que Deus continue te abençoando ricamente. Muita saúde, muita felicidade. Não vou desejar sucesso, porque sucesso você já faz. Mentira, tô brincando. Sucesso também, que você possa conquistar tudo que você sonha na sua vida. Conte sempre comigo. Aqui você tem um amigo e em nome de todo mundo aqui, parabéns, meu irmão, pelos seus 55, né, que você tá fazendo? 55 anos. Obrigado, Branquinho, obrigado pelas felicitações. Obrigado a todos que me felicitaram hoje pelo meu dia. Tenho muito que agradecer a Deus e mais ainda de fazer parte dessa equipe maravilhosa. E não é 55 não, tá? É 32 anos que eu tô fazendo hoje, com muito orgulho. Tem muita coisa ainda para viver. Agora, claro, Branquinho, que nesse dia não seria muito especial se eu não tivesse onde eu tô hoje, né? Que é uma casa que eu gosto muito, que eu tenho um grande respeito, que é aqui no Batalhão de Rotan, onde hoje as portas estão abertas, esse é o nome do evento, justamente para receber a população. Já tem muita gente por aqui que já chegou. Ó, tô falando para você que está em casa, o Carlão vai dar uma visitada aí, uma passeada, só para a gente ver mais ou menos como é que tá. Já tem muita gente chegando aqui, mas cheio. Claro, você que está em casa pode descer para cá, porque o evento ainda nem começou, as portas estão abertas desde as 17 horas, mas ó, vai ter muita coisa legal aqui no Batalhão de Rotan. Então você que está em casa, dá tempo vir, traz a família para cá, porque é um ambiente realmente familiar. Comandante está aqui ao meu lado também, subcomandante comigo, porque, ó, Fábio Costa, hoje é um evento justamente para essa aproximação, né, meu irmão? O pessoal vir aqui conhecer a estrutura, saber como é que funciona. Boa noite. É, primeiro, uma excelente sexta-feira a todos e parabéns, meu amigo. Obrigado, meu irmão. Obrigado de coração. Feliz aniversário. Que Deus te proteja sempre. Obrigado. Valeu. É com muita alegria que o Batalhão de Rotan abre seus portões para receber a população de bem. É, esse evento aí vem por determinação do nosso comando geral, do nosso secretário, para que a Rotan se aproxime da população. Por isso que hoje, graças a Deus, está esse grande evento aí para todos serem bem recebidos dentro do nosso batalhão. Agora hoje, desde cedo, até passar aqui pro Major, passa o microfone pro Major bater um papo aqui, porque eu estive aqui cedinho hoje, rapaz, e vocês ralaram. Você vê o tanto que é importante, né? O respeito que a sociedade tem por esse batalhão e, claro, por toda a força de segurança do nosso estado, mas o pessoal tem trabalhado aqui muito justamente para receber essa população do jeito que a gente está vendo aqui, né, Major? Com certeza, Fred. Hoje a Rotan, cada dia mais, ela se torna uma unidade de referência dentro do nosso estado de Goiás e a nível nacional. Não só no combate incessante à criminalidade, né? De maneira ríspida, forte, um braço forte do Estado aí dentro do Estado de Goiás, mas também nessa proximidade com a sociedade. Esse evento aqui nada mais demonstra para a gente a gratidão que a sociedade tem pelo nosso trabalho e o respeito que nós temos por ela. Então, assim, é o aval da própria sociedade pela nossa marca, pela nossa unidade, a Rotan. Parabéns. Deixa eu passar para o Fábio Costa aqui. O que é que vai ter tanto? Que eu vi aqui, ó, pra você que tá em casa, tem pipoca, tem refrigerante, tem música, tem muita coisa bacana, tem as viaturas, tem o pessoal aí. O que é que tem tanto hoje? Tem banda, vai ter uma banda sertaneja, espero de surpresa, vai ter a PM Show nosso, que canta demais. E agora uma coisa boa também no evento, que vai ter o lançamento do livro do nosso irmão, Tenente-Coronel Edson. Eu ganhei ontem. É um evento grande, é. Um livro bom, o nosso irmão tá lançando também, aproveitando o momento e fazendo o lançamento do livro dele. Olha, então, ô Branquinho, eu quero fazer esse convite para você que está em casa, dá tempo vir, as portas estão abertas, é o nome do evento, para que você venha conhecer de perto esse batalhão que é tão admirado e tão respeitado. O evento vai começar daqui a pouco, vai ter a presença de autoridades, como o governador do estado também, que já confirmou, claro, e a gente sabe que tem muita coisa por aqui, ó, tem coisa demais para você trazer sua criança, sua esposa, sua namorada, sua amiga, sua irmã, tem que descer para cá porque o evento é para a sociedade, viu, Branquinho? Fred, eu queria... Primeiramente, manda um abraço aí, parabeniza o Tenente-Coronel Fábio Costa, meu amigo. É uma iniciativa excelente, né? Aproximar a Rotan, o nosso grupo de elite da Polícia Militar, da população, a Rotan, que faz um trabalho extraordinário e é referência não só em Goiás, como no Brasil todo. Parabeniza também o Major Brian, nosso amigo. E aí eu queria, por fim, que você fizesse o seguinte, pode ser você, pode ser o Coronel, explica certinho onde é o Batalhão de Rotan.
porque ele fica ali atrás do autódromo, mas o autódromo é grande. Como é que o pessoal chega, né? Quem está vindo aqui do centro de Goiânia, da região periférica, região noroeste, como é que chega certinho aí no batalhão de Rotan? Pois é, o comandante vai explicar melhor. Para quem está em casa, como que faz para chegar aqui mais fácil? É, aqui é anexo ao Autódromo Internacional de Goiânia. Vem ali pela 020, a Jamel, né, que é o acesso melhor. E vem que vai dar tempo ainda. O pessoal que está em casa, vem para a gente receber vocês. Vou colocar no Waze aí que você conhece. É, Batalhão de Rotan. Batalhão de Rotan, isso. É, e tem um detalhe aí. Você que está em casa, sabe onde é o Alphaville? Pois é de trás do Alphaville. Então não tem erro não, não podia falar, mas eu já falei. Então vem para cá. Branquinho, tem música, já fiquei sabendo que tem churrasco, já avisa pra Maricela que daqui eu fico aqui mesmo. Eu só volto para tá bater ponta amanhã. Aniversário. Pronto, tá certo. Falei. Não, é meu aniversário, eu posso. Aniversário. Pode. É, eu posso, né? Não, já tá até autorizado, é seu aniversário, daí pode ficar aí mesmo. E espera que mais tarde eu tô chegando também aí. Vamos comer um churrasco aí, porque pelo jeito aí vai ser festa boa. E muito obrigado, Fred. Daqui a pouco a gente volta com outros assuntos. Agradeço ao pessoal aí.